Oi gente, tudo bem? Eu sou o Gui Coutinho, responsável aqui pelo canal. Também tenho um Instagram, é arroba do Gui, tá? E aí, como vocês estão? Bom dia! Gente, esqueci completamente de gravar o dia de ontem e eu não poderia forjar o negócio. Então, hoje é um retrospectivo aqui do dia 9 e o dia 10. É, é, ontem, bora lá. Ontem eu fiquei, assim, eu vou resumir de uma forma bem rápida também, porque não gravei esqueci, né? Ontem o dia se resumiu em live. Eu fiz ontem uma live lá no Instagram, né? E aí foi a partir das 4 horas que é até às 6 horas. Então foi bem bom, a gente conversou no Instagram alguns assuntos sobre encomenda para final do ano, pronta entrega para final do ano, o que que faz, né, pro final do ano e aí eu recebi minha amiga Sara lá durante a live né ela entrou a gente conversou também teve a Jéssica que falou sobre dores um pouquinho de dores e aí a gente foi jogando vários temas ali as meninas comentando o que que fizeram o que que deixaram de fazer para sentir um pouco mais confortável trocar agulha poltrona ir num fisioterapeuta né procurar um médico e tudo mais é, tivemos também a presença da Elane Cardoso da Domingas Crochê e aí a gente falou também um pouquinho ali da nossa hashtag empreender no crochê e também falamos ali sobre abrir um canal motivação né para ter um canal a Luma também apareceu durante a live a gente viu as bonequinhas que ela pinta a gente vi falou aí de estratégia para final do ano né é como que ela conseguiu vender tapetes super baratinhos que ela fez o Sai da Crise da Pat Kelly. Como que ela conseguiu fazer super baratinhos e faturar em dois meses 860 reais com a venda desses tapetes. Então eu falo assim, tudo tem solução, né? E a gente fez ontem uma live super bacana, durou duas horas nossa live. E nessa live a gente teve vários pontos aí de discussão. Então se você quer assistir, corre lá no Instagram. Tá no gravado nessas né, lives. É, todas elas estão lá, então procura a live do dia 9 de agosto. É, foi uma live bem legal, onde eu respondi algumas perguntas, né? É, também e aí Ontem basicamente o filho, gente, todo dia é isso. Tem que subir pro colo. Oi, Oh, eu... O oh, moninhen. Eu... Tem que ficar um pouquinho no colo todo dia. É... Deixa isso aqui, isso que aqui não é para cachorro. Opa. Ó. Aí, é... hoje, bora lá. 8 e 20 agora da manhã, né? É... Acordei já tem um tempinho. Mas agora tem tempinho mesmo, né? Não tem tá nem uma hora direito. E aí, então, acabei de tomar banho, tô com o cabelo crescendo, gente. Então, a gente vai pôr umas tocas aqui, né, filho? Hum, a gente vai pôr umas tocas para poder dar uma ajeitada aqui dentro. Agora, nove horas da manhã, é, tem uma live para participar lá no Instagram da Elaine Cardoso. A gente vai falar sobre a hashtag Empreender no Crochê, eu... E a Domingas Crochê, vamos bater ponto lá no Insta da Elane. Três horas da tarde tem uma live com a Silvana Machado no Instagram também. A agenda tá cheia. E eu vou aproveitar, vou pegar aqui... Ah, deixa eu mostrar pra vocês ontem. Filho, deixa eu pegar aqui. Ontem eu crochetei na parte da manhã, é, já a primeira volta do bico. Né? Então hoje eu vou dar continuidade. Olha só, lenda passadeira. Então ontem eu fiz a primeira volta do bico, olha só que lindo. É, tentei adap fiz adaptações, né, e para tentar ficar retinho quando colocar no chão aqui. Agora é um bico duplo, né? Então eu vou fazer as alcinhas aqui na parte de trás e depois ele vai aumentar mais um pouquinho aqui, tá? Na altura aqui, aumenta mais meio bico, eu acho. Então é um bico duplo. E aí hoje eu vou ver se eu consigo fazer. Essa volta inteira e aí finalizando essa volta aqui, essa segunda volta do bico, a passadeira fica finalizada e aí pronta para os arremates. Tá ficando maravilhosa, olha só. Mas depois eu vou fazer uma resenha, vou mostrar, vou fazer tudo bonitinho certinho para vocês, falar algumas informações. Só que eu não pesei separado, mas vem com o peso total. E como é tudo barbante, é para precificar alguma coisa assim, então não é tão difícil, né? Mas eu não vou fazer certinho para esse caso não. Vou fazer sugestões de preço só de venda. E isso só, tá? Mas também não sei, não tem data que certinho para sair essa resenha não. Então hoje é fazer esse trabalho. Já dar continuidade nos próximos, é que eu preciso fazer. Separei já algumas cores, arrumei algumas coisas. Ah, também fiz uma organização. Ai, deixa eu pegar aqui. É que eu não quero levantar. É, peguei um caderninho meu, tá vendo? Tem umas folhas que eu tinha comprado, tirei tudo de dentro. Opa, tá Tem umas folhas aqui que tá meio rasgada, meio soltas. Essa aqui, no caso, não, é um cartão do Vila marieta é um espaço de Cowork. A gente aluga a sala R$ 30 uma hora, mas são salas maravilhosas. Pra trabalhar, gravar, fazer alguma coisa, né? Bom, só para vocês verem, aqui eu peguei e me organizei assim: ó, com os post-its, tá? E aqui na frente do post-it eu vou escrever algumas informações: é para quem que é, se tá pago, quando pagou, a data que pagou, tudo assim, pequenininho, letra pequena para caber todas essas informações: quanto que falta, qual que é o segundo pagamento, pagou à vista, parcelado em quantos, como que vai ser, todas as informações aqui, né? O dia que eu comecei, o dia que eu terminei também. então... Dia que eu peguei, que entrou, não sei como ainda certinho, mas eu vou tentar encaixar todas as informações. Cada post-it é um pedido. Por exemplo, aqui é a passadeira, aqui é a segunda passadeira, mas aqui, por exemplo, ó, o jogo de banheiro, jogo de cozinha, uma passadeira. Aí, ó, tem mais. Essa folha aqui tá rasgada. Aí, tem mais aqui atrás, aqui e aqui. Aí, tem essa segunda folha, tem aqui e tem aqui. Então, tão, tão tem bastante coisa aqui para fazer e agora eu tô me organizando assim visualmente né porque eu consigo fazer isso no celular mas às vezes fica meio que esquecido e aí quando eu pego esse caderninho aqui e faço mais visualmente assim é, a tendência é que eu consiga me organizar melhor pego a corda pego meu caderno eu sei o que, que eu tenho para fazer qual que é o compromisso do dia e aí as coisas fluem a gente tem que encontrar mecanismos para que a gente possa Desenvolver bem o dia, né? Então bora lá. É, meu dia começou assim, já passei algumas coisas para vocês. Vou me preparar aqui para as lives, fazer um café agora, me preparar para as lives de hoje, crochetar. É, esse mês ainda quero gravar uma videoaula, então eu vou ter que refazer o trabalho. Já tem ele pronto, eu vou ter que refazer ele para fazer as anotações certinho de quantidade de pontos, tamanho, peso e tudo, e aí depois fazer mais uma outra vez para a videoaula. E esse trabalho que eu vou fazer eu já tenho aí pelo menos mais duas outras versões. Então eu tenho três versões dele para ser gravadas. Duas já estão prontas, né? Já tem um protótipo já. É, e falta mais uma outra que está na cabeça e eu quero fazer e ver se vai rolar, se vai dar certo bora lá, é, tem muita coisa para rolar hoje, daqui a pouco a gente se fala mais um pouquinho, tá? Até logo. Gente, 11h10 agora, o é, que, que rolou? Rolou uma live no Instagram da Elaine Cardoso com a Domingas Crochê da hashtag empreender no crochê. Live maravilhosíssima, riquíssima. A gente falou ali sobre precificação. As meninas e os meninos que estavam presentes na live compartilharam a forma que eles fazem, que elas fazem para poder precificar. E aí a gente também trouxe a, a nossa forma de precificação. Ficou riquíssimo de detalhe a live. Também falamos sobre. É, um pouquinho de como a gente faz para divulgar né, as peças da gente, as redes sociais que a gente utiliza: se é Facebook, Marketplace, WhatsApp, Instagram, é, todas as formas que a gente utiliza. E aí o pessoal também compartilhou algumas estratégias, algumas dicas, ficou riquíssimo. O que de ruim aconteceu é que a live caiu e eu ainda vou pesquisar se tem como recuperar o conteúdo de uma live que cai. Eu não sei se fica salvo em algum lugar ou não mas assim eu estou extremamente feliz com a hashtag empreender no crochê porque é claro quando a gente vem pro YouTube fazer alguma coisa a gente quer um resultado de crescimento do canal financeiro né para quem aí tem um canal monetizado óbvio que a gente quer essas coisas mas também é por dentro a gente que está criando conteúdo criando coisas para poder interagir com pessoas a gente vê o retorno é, na nossa live no Instagram foram, teve um momento que teve um pouco mais de 60 pessoas acompanhando. A gente vê isso, 60 pessoas, hoje, dependendo, uma sala de aula, né, que cabe 30 pessoas, são duas salas de aula de pessoas acompanhando, nós três conversando ali. Então, isso é muito gratificante. Durante a live, é, eu tô fazendo nessas né, bases aqui, ó. Que com esse barbante é um bege fio 8, tá? Então eu tô fazendo essas bases aqui para fazer aqueles meus tapetinhos, gente. Cadê eles? Esses aqui, ó. Esse aqui eu tinha usado cinza, né? Agora eu tô com um bege. O que que acontece? Ó, aqui eu fiz uma, duas, três, quatro, cinco. Nesse aqui eu tô fazendo quatro, porque esse parece tá um pouquinho mais espesso. E olha só, é, Eu tô fazendo com quatro voltas. E tá ficando um pouco mais comprido e quase a mesma largura, a praticamente a mesma largura. Então, eu tô ó, uma, duas, três, quatro voltas. E aí eu vou fazer essas bases aqui. Já tô com três prontas, tá? Durante a live eu fiz essas duas. Oh, e aí eu vou, tem mais esse tanto aqui para fazer. Então, em alguns momentos eu vou pegar, vou fazer nessas bases, vou guardando para depois pegar os outros fio número 8 que eu tenho, misturar as cores e tudo. Ainda não peguei a passadeira para poder fazer o, o bico aqui da passadeira, mas hoje à tarde eu vou fazer. Agora eu vou 11 e, e eita, dez, né, que eu falei? Eu já vou pegar e vou começar a preparar o almoço. Vou ver o que que tem aqui para ser feito, vou deixar pronto. Eu acredito que hoje à tarde também eu vou ter que sair para fazer compras do mês. e o Matheus a gente vai fazer compras. Se for eu filmo um pouquinho ali do, da gente dentro do hiper do atacarejo, é, do atacado, né, que é no Mar Minas. E aí eu vou ver certinho aqui. Tá? Logo, logo eu volto mais um pouquinho. Eu mostro mais um pouquinho do dia. Agora eu vou pesquisar. Ah! Também ah, ontem à noite, a Camila do Ateliê Doce Crochê é, me convidou né, para uma hashtag. Ela colocou lá um vídeo. Eu assisti o vídeo dela. Fiquei de assistir ainda não assisti. Então vou assistir para participar da hashtag lá também. E aí estou achando que eu vou desafiar minhas amigas. Elane Cardoso e Domingas Crochê. Oh! Claro, né, gente? E vamos que vamos então, né? Ah, e aí eu deixo o card aqui em cima para esse vídeo do desafio que rolou, que eu coloquei aqui desafiando elas, tá? Agora mesmo tô de volta aqui, eu já ia mandar beijo finalizando o vídeo. Não, ainda tem mais coisas para acontecer no meu dia hoje. <laughs> Let's go, bora Gente, 8 horas da noite, tô saindo agora aqui, Matheus aqui do meu lado. A gente vai no mercado rapidinho, fazer umas compras. Hoje, durante a tarde, eu fiz a live com a Silvana Machado no Instagram. Maravigou de ótima, excelente. É, crochetei muito pouco por causa das lives, então foi bem corrido. Agora eu tava fazendo um contrato ali. É, o Matheus até me cobrando pra gente sair para ir no mercado, porque fecha, né? Mas eu tava fazendo um contrato. Eu faço alguns contratos aqui no condomínio e... Agora a gente vai rapidinho. Chegando em casa, conto melhor aqui para vocês. Tá bom? Tchau, daqui a pouquinho. Gente, é o outro dia, mas estou voltando aqui para finalizar com vocês. Bom, o é, que, é que aconteceu? O dia, né? É, foi bem tumultuado. Tive que sair para poder fazer compras aí de, de mercado de última hora. Não tinha nada aqui na dispensa. Acabou o um mês. O que, é que aconteceu também, né? É, perdemos o cartão alimentação então o Matheus teve que pedir para fazer a segunda via demora um tempo então meio já começou e aí a gente ainda está sem fazer compras né pegamos o dinheiro que tinha aqui e fomos aí fazer as compras que a gente conseguiu com o que a gente tinha então ontem eu fiz as lives participei das lives né e olha só é, durante a live eu fiz algumas bases eu acho que foram duas ou três, agora eu não lembro, eu acho que foram duas, e aí, juntando com o que eu já tenho, olha só, tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Tô com seis bases prontas aqui, é até coloquei aqui ó em torno de 69 gramas, deixa eu ver a outra aqui pesando para vocês, 70 gramas, a outra 69 gramas. A outra, 69 gramas. A outra, 71 gramas. E a última, 70 gramas. Aí eu ainda tenho essa quantidade aqui, né? Mas isso aqui eu vou fazendo aleatoriamente aos poucos. Quando eu tô numa live, tô conversando, que, que eu já sei de cor, salteado, então não tem contagem muito de pontos nem nada.

Dá pra fazer mais três bases e sobra 20 gramas, vai sobrar bem pouquinho. Então aqui eu tô com uma. Então, três, né? Vai dar pra fazer mais três: quatro, cinco, cinco, seis, sete, oito, nove. Eu vou ficar com nove bases ao total, com esses dessas bases aqui, com isso tudo aqui. Vai dar umas nove bases. Ai, que felicidade! Porque é uma sobrinha. E aí depois eu vou começar a fazer com outra cor, tem uma cor CAC. eu abri ali um quilo, fio 8 também, eu vou começar a crochetar e fazer todas essas bases aqui, para depois, quando eu tiver tempo e tudo, é, organizar todas as minhas sobras de fio 8 e aí começar a juntar cores, combinações e fazer o que der, né? Então, ontem resumiu nisso, live, base, compra de mercado. E aí, vim finalizar aqui o vídeo pra vocês, mas acompanha aí, continua seguindo, eu já vou vir com a merma roupa, <laughs> falando do dia de hoje que eu tô finalizando aqui, tá? Tem muita coisa para acontecer, bora lá. E até o próximo vídeo, muito obrigado se você está acompanhando, tá gostando, deixa um comentário de vocês aqui. E estou muito feliz em gravar essa série. É bem corrida é bem complicado. Às vezes a gente se perde no dia tanta coisa que acontece que até esse momento de registrar de gravar fica meio esquecido. mas eu espero que vocês tenham gostando de acompanhar estejam gostando. É vida real tem dia que eu crocheto, tem dia que eu não faço nada. vocês vão perceber que durante o mês é acaba que eu não faço todos os dias muito crochê. Mas que no final das contas eu produzo pra caramba. Ah, também fiz o um contrato aqui no condomínio. Aí recebi por isso. Que é, às vezes quando vem alguns moradores, eu faço contrato. As pessoas perguntam: Ah, tem alguém que faz contrato? Então eu faço. E aí entra um extra. Ontem entrou. Ontem não, né? Entrou. No dia de hoje entrou aí. É, mais ou menos. 30 ou 60 reais por aí. Então eu tô feliz. A gente vai. Fazendo tudo que pode, tá? Continua acompanhando a série, espero que vocês estejam gostando. Deixe um comentários de vocês, já continue aí o próximo vídeo. Vamos que vamos, tá? Beijo, tchau, até o próximo vídeo.